Né? Ela falou, não, sou noiva dele. Aqui eu aviso, aqui é a terceira vez que o senhor vem. Olha quanta coisa aqui. Mata, botar veneno, ó. Esses caramujos. A terceira vez. Eu falei pro senhor, da outra. Da, agora, se o senhor sair. Não, rapaz, quando eu sair daqui, eu aviso pra ela, pra casa, com o pé, pra ajudar outra pessoa. Que eu já deixo o senhor à vontade, o senhor faz. O senhor não capina, não faz nada também. Mas era por ela, já tinha continuado. Não, mas não. Isso aí não é só você que quer morar mais, eu não. Já tanta da irmãzinha, crente, por aqui, cheio de filho. É. Eu quero ficar num negócio desse. Que é a distância, né? De confusão. É do nada. Ela é daqui, não. Ela é de Minas Gerais. Ah, tá. Ela já tá nova lá na igreja? É. Aí ela viu, até que ela deu pra falar com ele. Ela nem mais se fosse filho pro filho dela, já parou outra coisa. Eu não vou morar só, não. Eu vou ter uma pessoa que vai morar mais ele em casa. Mas como é que ela é casa ré, viu? Não tem condições. Mas quando se o senhor mudar de ideia, o senhor me avisa pra eu arrumar uma pessoa pra ficar aqui, tá bom? Aí sair daqui, eu quero não. Porque aqui eu não cobro. Eu não cobro lá nada. Eu não cobro nada do senhor, porque eu também não lhe pago. A gente troca aí. O senhor fica aí, eu não lhe incomodo, né? É. E o senhor bota. O senhor bota a comida pra broinha e só e.